É tu. Não sei, isso aí é... Foi feito assim, bem subjetivo, assim, bem... Mas essa peça, tu tem um carinho todo especial por ela, né? Eu fui pra Bahia, né, e ela ficou aí, né, rolando. Então, depois... Aí, quando trouxe de volta... Aliás, essa não foi, final, não foi feita, não foi trazida de volta. Foi que por assim, né? Mas é bem surrealista. Né? Mas tu é uma peça que tu tem um carinho especial por ela, né? Tem tempo até, né? Mais de 20 anos, né? Muito mais, senhor? Sim. Quase 50 anos ela tem. Tem o tema, que depois eu repeti nas máscaras. Mas a técnica que tu utilizava aqui nessa época, que tu não... Aqui tem luz, tem sombra, tem... Teu trabalho aqui não... Ele não é tão cubista, tão... Aqui tu foi mais espontâneo fazer essa obra? Não, naquele tempo eu não... Isso é um trabalho de óleo, né? Que eu raramente fazia, né? Eu trabalhava na máscara com acrílico, né? Pra fazer as máscaras. Entendeu? Quando tu fez isso aqui, tu era solteiro? Sim, foi antes de eu ir pra Salvador. Esse aqui, ó, foi uma tarde bonita, claro, na PFMS. O Miguel me ajudou, né? É, foi gozado porque nós enchemos o carro e depois não tinha lugar para mim entrar. Então, tipo assim, eu pessoa assim fora, assim, enrolado com as máscaras, né? E passou um cara na rua, na rua do Pindesse, né? Ficou olhando assim, pô, coisa estranha, né? Cabeça de bicho. E essa peça aqui, que é essa aqui? Isso aqui é um fundo de couro, trabalhado, né? Deve ser feito nebuloso, né? E agora assim é um jogo de búzia, bem carregado. Aqui é uma massa que eu mesmo faço a massa. O que é essa peça aí? É uma escultura de parede, vamos supor assim, uma... Porque na pintura, só pintura não é, porque ali na pintura tem outros elementos aqui, né? E aqui o que é essa obra aqui? Isso aí, para mim, para a coleção que eu tenho de trabalho aí, e é uma das massas mais significativas, né? Porque o traçado dela, né? Tá muito regular, tá muito bem bolado, né? Essa obra tá onde? Essa obra tá no São Luís do Maranhão, com um amigo nosso que tá morando lá. É do Norte? Tá com o Norton? Isso aqui que é o fundo da favela. Isso aí tem uma história, isso aí, ela foi encontrada na lagoa, né? E nós íamos numa frota de 3 ou 4 barcos, na lagoa dos Passos, pra ir pra São Lourenço. E aí, de noite já escurecendo já, né? O balcão do bombeiro assim não observamos que tá escurecendo muito rápido, né? E tinha que catar lenha pra tração as tainhas que o Sissuca nos deu, né? Então, fomos pegando o graveto na volta ali pra fazer o assado, né? E eu fui ali, eu tava afastando um pouco o original, assim, tava desenterrando essa madeira, assim, fundo de uma gamela. O gamela também aqui no fundo de uma gamela. E eu olhei assim, eu fiz, dei um fundo, e as coisas já iam pegar pra queimar. Pra mim, não interessa o fogo, né? E a tainha assada. A tainha assada, né? E tu, na hora, tu... Sussuca viu um pedaço de lenha para fazer fogo e tu viu uma obra de arte. Sim. Tu viu essa obra de arte? Vi, na hora, assim, vi. Tu viu ela assim? Sim. E ela saiu parecida com o que tu tinha imaginado saiu, na hora? Saiu, claro. Com certeza. Que doença tu tem, senhor? Eu tenho baixa. Quase 10 anos, cara. Cada vez mais lá, sumir nas águas, cada vez mais lá. O Pontal Tapes Hotel é uma referência na recepção de seus hóspedes.
Com quartos pensados para o seu sossego e tranquilidade, o hotel conta ainda com restaurante, piscina térmica, quadra poliesportiva e um belo mirante à beira da Lagoa dos Patos. Reserve um final de semana esplendoroso para você e sua família. Acesse www.pontaltapeshotel.com.br.